Gente, eu já abri a caixa, ó. Agora eu vou tirar pra vocês. Gente, dá pra saber mesmo que eu abri. E agora a gente vai colocar o filme. Gente, aqui pra você abrir, tem algumas partes que tem um símbolo falando que não é pra tocar. E aí, não é pra tocar, tá, gente? Só pra avisar. Aí, tem essa negocinho amarelo aqui e também tem aqui. Aí você vai colocar aqui, já que está indicando, né? Aí, agora eu vou colocar a pilha. Aí agora a gente vai tirar a foto, porque vai sair a capinha. Aí, gente, vai sair essa capinha aqui. Aí é esse daqui o símbolo, gente, do que não é pra tocar. Aí agora vocês têm os filmes pra você tirar a foto. A quantidade, gente.